Olá, meu amigo, minha amiga, sejam muito bem-vindos ao canal Atiliano, Deus do Professor Atiliano. Agora eu estou no estádio do Capelense, aqui na cidade de Capela, Alagoas. O estádio está todo zelado. Infelizmente, o time do Capelense não está mais na ativa por conta de recursos. Segundo o rapaz que eu conversei ali, a prefeitura não ajuda, não tem como ajudar. E infelizmente teve que, igual a outras equipes do estado de Alagoas, teve que fechar suas portas do Capelense. Mas o campo está totalmente zelado e o rapaz disse que está nos conformes para receber qualquer time, qualquer jogo profissional aqui. Que coisa boa, né? Então, apesar do time não estar na ativa, mas o campo está totalmente zelado. Está sendo usado apenas por algumas escolinhas. Ele falou que tem duas aqui. Mas é isso aí. É uma pena, né? Um time como o Capelense, que tem história, não ter como estar no campeonato. Não ter como se manter no campeonato. Infelizmente.